O despertar da Gomu Gomu no Mi, também conhecida como Hito Hito no Mi modelo Nika, concede ao corpo de borracha do usuário maior força física e liberdade, limitadas apenas pela sua imaginação. Por esta razão, é dito que o usuário se torna o guerreiro da libertação, capaz de lutar da forma que desejar e trazer alegria às pessoas ao seu redor. E o poder é considerado o mais ridículo do mundo. Porém, a pergunta que fica é: esse é o ápice de poder de Monkey D. Luffy ou Yonkou? Ou teremos algo a mais como uma sexta engrenagem? A resposta é sim. Existe um nível superior aos Yonkous e que somente nele Luffy pode se encontrar com Shanks o Ruivo. Quer saber qual é o real pico de poder de Luffy? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Começo desejando um ótimo 2023 pra você, que seja iluminadíssimo. E hoje já começo bem, porque eu trago um vídeo bem legal aqui sobre o Luffy. Será que o Gear 5 é o pico de poder mesmo dele? O Luffy pelo menos acredita que é, só que tem algumas coisas perdidas aí nas entrelinhas que confirmam que tem algo a mais sim no poder do Luffy. O poder acima do nível Yonkou, e ainda nem chegamos no Rei Pirata, hein? Mas assistir até o final, tá bem legal esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Agora se você já é da pior geração mesmo, dispara o like para dar aquela força. Agora com vocês, tudo sobre o pico de poder de Luffy. Então vamos lá, meus amigos, na luta de Luffy contra Kaido, vemos que o Luffy desbloqueou não somente a quinta engrenagem, o Gear 5, mas também o despertar da sua Akuma no Mi, que também acabou sofrendo uma reviravolta ao ser, na verdade, nomeada com o título de uma divindade, Nika, o Deus do Sol. E com isso, uma pergunta acabou ficando no ar. Se Luffy usou o Gear 5 e o despertar já contra o Kaido, significa que ele realmente alcançou seu pico de poder? Teremos todas as lutas agora com Luffy usando os mesmos poderes que usou contra Kaido? Contra Rob Lute, na ilha de Egghead, vimos que realmente o Luffy está em um nível superior mesmo para um agente da CP Zero com a sua Akuma no Mi desperta, deixando bastante espaço e folga para intensificar isto somente contra os figurões, como os outros Yonkous ou mesmo almirantes. Porém, existe na trama dois pontos chaves que poucos se ligaram e que nos dizem que o Luffy ainda não atingiu seu apogeu de força, seja como pirata ou mesmo em poder. Ao longo de One Piece, o Oda ele concedeu muitos títulos aos piratas: supernovatos, pior geração, Chichibukais, Yonkou sendo o maior deles, o rei dos piratas. No entanto, existe outro título que as pessoas quase nunca mencionam, é até esquecido. Ele é tão raro que apenas três personagens já foram associados a esse título diretamente. E qual seria esse título acima de um Yonkou? Grande Pirata. Sim, e os três piratas que foram associados a ele são Barba Branca, o grande pirata Edward Newgate, que surge no capítulo 234. E também quando ele morre, o Oda escolheu se referir a ele não como um Yonkou, fato curioso, mas como um grande pirata. Tudo isso porque sua vida como um pirata é incrível demais para o capítulo simplesmente ser chamado de O Imperador Edward Newgate. Big Mom, a pirata mais poderosa que já existiu, uma mulher ao qual a lógica não se aplique, que mesmo Roger evitou uma luta direta para conseguir roubar uma cópia do seu Poneglyph, e claro, o próprio Gold Roger no capítulo 964, onde sua caixa de título diz o grande pirata Gold Roger. Este é Roger quando ele descobre que Oden estava na tripulação do Barba Branca. O Roger, antes de se tornar rei dos piratas, foi chamado Grande Pirata, o que prova ainda mais que esse título é superior ao de um Yonkou. Shanks foi chamado de Grande Pirata por Usopp e o Kaido também por Law na atualidade, mas eles não receberam a caixa de introdução oficial desse título. E tudo isso porque existe uma explicação: Roger, Big Mom e Barba Branca foram muito maiores na pirataria que ambos, até porque esses três são da mesma geração, enquanto Kaido e Shanks são de outra geração. E aqui vem a grande sacada, meus amigos. Na geração de Luffy, ninguém foi chamado assim ainda. Inclusive, o Shanks disse que não veria o Luffy até que ele se tornasse um grande pirata. O chapéu só vai ser devolvido
quando Luffy alcançar esse status. O título em si sabemos que não significa muito, mas ele serve de parâmetro para saber que o Luffy ele está acima dos Yonkous. Luffy dizendo que reuniria uma tripulação tão poderosa quanto a de Shanks, encontraria o One Piece e se tornaria o rei dos piratas, acabou estimulando o Ruivo a lhe dar o seu chapéu e até mesmo dizer para devolvê-lo quando ele se tornasse um grande pirata. Então, superar Shanks é provavelmente o grande requisito aí nesse contexto. Em um sentido mais geral, eu acho que vale considerar um grande pirata quando o seu nome se espalha por todo o mundo, quando você é temido e respeitado mundialmente. E olhando para o Luffy agora como um Yonkou, muitos piratas, fuzileiros navais, não temem ou levam o Luffy muito a sério. Mesmo o Robin Lute aqui, após a sua segunda derrota, acaba se recusando a aceitar o Luffy como um imperador. Quem dirá como um grande pirata? Então ainda existe espaço para crescimento do Luffy. Olha só, Shanks só vai conhecer o Luffy depois que ele se tornar um grande pirata. Em que ponto você acha que o Luffy vai cumprir a sua exigência e será um grande pirata? A resposta mais fácil seria quando ele se tornasse o rei dos piratas. Mas isso é muito longe. Então o nível superior é agora, quando os incidentes que levarão à guerra final se iniciam. Esse seria o primeiro ponto de crescimento, que podemos ter um título acima do nível Yonkou, mas ainda abaixo do Rei dos Piratas, onde o Battle Royale pelo trono vai filtrar os pretendentes ao título. Agora voltemos à luta de Luffy contra Kaido. Quando Luffy desbloqueou o Gear 5, ele acreditou que finalmente havia atingido o seu pico de poder. Obviamente isto não significa que ainda não haja espaço também para ele crescer em força, porque ele precisa ser capaz de utilizar suas habilidades ao máximo. No entanto, isso é uma referência ao fato do Gear 5 ser a forma mais alta que ele alcançará. De um nível superficial, este parece até ser o caso. Ele teve seu despertar e finalmente alcançou o que ele acredita ser sua engrenagem final. Porém, há uma frase chave em tudo isso. Isso é o que o Luffy acredita. E você percebe algo muito interessante quando lê o Road to Laugh Tale volume 3. Para quem não está familiarizado, esse é um capítulo extra que saiu durante um hiato de One Piece. E ele explica diversas coisas, como as concepções de Nika Gear 5 e o que é o poder do Luffy. E ali temos uma parte bem curiosa sendo explicada de como funcionam os poderes do Luffy. Então, olhando esse capítulo extra, vemos aqui que existe uma parte sobre o auge de Luffy, a capacidade de transformar a imaginação em realidade. E a parte que nos interessa está nesse ponto, que o Luffy estava convencido de que ele finalmente havia atingido o pico de poder das suas habilidades quando descobriu a sua forma Nika. Vocês entendem aonde eu quero chegar com tudo isso aqui? No momento, o Luffy está convencido de que atingiu o seu pico de poder. E aí que está a mentalidade dele. Todos nós sabemos que o estilo de luta do Luffy sempre girou em usar a sua imaginação das mais diversas formas. Então, o que acontece se o Luffy se deparar com um inimigo que certamente ele vai encontrar no final da série, que seu eu atual não pode vencer? A fruta de Nika concede a ele a capacidade de transformar a sua imaginação em realidade. Ele vai ser forçado a reavaliar sua própria força e tentar alcançar novos patamares. É aí que a sua forma final, ou melhor, seu pico de poder, será finalmente alcançado. E é aí que eu acredito que o Oda está indo com o Luffy nesse momento. O Luffy ainda não acabou. No momento, ele está limitado devido à sua própria crença de achar que já está no pico máximo. Mas em um futuro próximo, ele vai ultrapassar esse limite, porque ele vai ser forçado a fazê-lo por uma força que não pode de superar em seu estado atual. É confirmado que quanto mais ele ri, mais forte ele fica. Isto significa que o seu potencial é limitado. Um poder praticamente imensurável e que deve começar a ser utilizado quando o Luffy descobrir o que é Nika e como ele representa essa divindade agora. Então ainda há muito espaço para o Luffy nos mostrar mais, seja virando o grande pirata Luffy, e mesmo virando o rei dos piratas, ou então usando sua imaginação e rindo infinitamente para uma sexta marcha, ou mesmo assumir a forma completa do Deus Sol, sendo capaz aí de libertar o mundo através dos sons dos tambores da libertação que ecoam do seu coração.
Interessante essa coisa do grande pirata, né? Tenho certeza que você se lembrava certamente do Roger, que foi apresentado assim antes de virar rei dos piratas, mas o Barba Branca e a Big Mom também receberam essa caixa título. O Kaido foi chamado de grande pirata pelo Lao Lan, Punk Hazard, e o Usopp também chamou o Shanks assim. Fora o Garp, quando apresentou os Yonkous, ele acaba mencionando que são os maiores piratas ali do Novo Mundo, os grandes piratas. Eu acho que falta o Luffy ainda ser chamado nesse ponto, porque ele é um Yonkou, mas ainda falta essa coisa, esse temor que qualquer um sentiria ao olhar para ele. Essa é a parte da pirataria. Agora na parte de poder, o poder do Luffy é praticamente limitado. Ele ri, quanto mais ele ri, mais forte ele fica. Isso é um absurdo total, esse poder dele. Eu espero ver uma sexta engrenagem. Sim, a forma completa de Nika, o Deus Sol, aparecendo. Pergunto a você, acha que isso vai acontecer? Vai ter uma sexta engrenagem aí? Deixe seus comentários, suas teorias aqui, quero saber o que você pensa. Se gostou desse vídeo, deixe um like, tá bom? Até a próxima, galera. Valeu por assistir. Bom 2023. Fui!